Esse é tu, é? Uma mensagem natalina é muito extensa. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dividir cada um um pedacinho, tá certo? São dez pessoas. São 10 pessoas para ler. Chega, Valéria. Um minutinho para o seu marido, depois eu te digo. A estrela verde. Já era uma vez milhões e milhões de estrelas no céu. Havia estrelas de todas as cores. Brancas, lilases, douradas, prateadas, vermelho, poderoso, o Senhor Deus do Universo, e disseram-lhe, Senhor Deus, gostaríamos de viver na terra entre os homens. Assim será feito, respondeu Deus, conservarei todos vocês, pequeninos como são bichos, e podem descer a terra. Conta-se que, naquela noite, houve uma linda chuva de estrelas. Algumas cenearam naquela noite. Houve uma linda chuva de. Aqui eu não repeti, não? Algumas cenearam nas torres das igrejas. Outras foram brincar e correr com os vagalumes dos campos. E outras misturaram-se nos brinquedos das crianças. E a terra ficou maravilhosamente iluminada. Imagina se ele não quisesse que essa época. Só o olho esquerdo. Porém, passado algum tempo, à medida que ela chegava ao céu, Senhor, não nos foi possível permanecer na terra. Joga aqui. Já existe muita miséria, muita desgraça, muita fome, muita violência. Muita guerra, muita maldade, muita doença. E o Senhor lhes disse, claro, o filho, claro, o lugar é o de vocês, é aqui. A terra é um lugar de todos, daquilo que passa, de fundo, daquele que cai, daquele que erra, daquele que morre. Não nada perfeito. Aqui no céu é o lugar da perfeição, o lugar onde tudo é imutável, onde tudo é eterno, onde nada perece. Depois de chegarem todas as estrelas e conferindo o número, Deus falou de novo. Mas está faltando uma estrela. Perdeu-se no caminho. Um anjo que estava por perto me apontou. Não, uma estrela resolveu ficar entre os homens. Descobriu que o seu lugar é exatamente onde existe perfeição. Onde há limite, onde as coisas não vão bem. Mas que estrela é essa? E falar para falar das férias. Vamos, Mirtes. Qual foi o melhor passeio? Mas qual foi o melhor?